Quem estreia a nossa via na semana em homenagem ao Dia Internacional da Mulher é uma poetisa que, em minha opinião, é um dos maiores nomes da literatura brasileira e é a minha predileta, eu falo isso com o peito cheio, que é a Cecília Meirelles. E o nosso fragmento poético de hoje é intitulado A Mulher ao Espelho. Hoje, que seja esta ou aquela, pouco me importa. Quero apenas parecer bela, pois seja qual for, estou morta. Já fui loura, já fui morena, já fui Margarida e Beatriz, já fui Maria e Madalena, só não pude ser como quis. Mas quem viu tão dilacerados olhos, braços e sonhos seus, e morreu pelos seus pecados, falará com Deus. Falará coberta de luzes, do alto penteado ao rubro artelho, porque uns expiram sobre cruzes, outros buscando-se no espelho. Esse poema foi publicado no livro Flor de Poemas, de 1972. Cecília, minha poetisa predileta, nasceu no Rio de Janeiro em 7 de novembro de 1901 e faleceu em 9 de novembro de 1964, 2 dias depois de ter completado 63 anos. Essa bonitinha nos contemplou com inúmeros poemas que até hoje nos emocionam e nos fazem viajar. Tem até um livro dela chamado Viagem. E nessa semana, Cecília Meirelles fica em nossa companhia até a próxima sexta-feira. Nós vamos reviver juntinhos alguns trechos de alguns de seus mais expressivos poemas, enaltecendo, é claro, as mulheres. Bela estreia!